meio solitário aqui atrás. Dá uma ajudinha. Tá bem. Eu só tenho que manter as mãos no volante, né? Opa, foi mal. Dopinder. Poo. Dad. Legal. O cheiro é bom, né? Não aromatizador. A garota. Ah, tá. Gita. Ela é adorável. Ela teria sido uma esposa maravilhosa pra mim. Mas... o coração da Gita foi roubado pelo meu primo Bandu. Ele é tão desonrado quanto atraente. O Dopinder? Eu tô começando a achar que tem um motivo pra eu estar aqui no seu táxi hoje. Tem sim. O senhor fez sinal, lembra? Não, meu amigo indiano magrinho. O amor é uma coisa linda. Quando você o encontra, o mundo inteiro fica com o cheiro do aromatizador. Então trate de agarrar o amor bem firme. E nunca mais solte. Não cometa os mesmos erros que eu, entendeu? Tá. Senão o mundo inteiro vai ter o cheiro da mãe da vovozona depois da yoga. Senhor, qual é o cheiro da mãe da vovozona? É o cheiro de dois mendigos trepando cobertos de mijo. Tá bem, deixa eu falar o dia todo, Dopinder. O lance é que é ruim. É ruim. E por que a roupa vermelha, senhor Poole? Ah, é porque é Natal, Dopinder. Eu tô atrás de alguém da minha lista de maus meninos. Eu esperei um ano, 3 semanas, 6 dias e... 14 minutos pra fazer ele consertar o que fez comigo. E o que ele fez com o senhor, senhor Poole? Essa merda aqui, ó.